Boas pessoal, sou o Diogo, de Eutecnology, e hoje vou fazer a análise de um powerbank que já me salvou várias vezes ficar sem bateria, e é um powerbank espetacular para quem está coladíssimo no Pokémon Go e não pode mesmo ficar sem bateria. O powerbank que eu estou a falar é a segunda geração do EC Technology de 22.400 mAh. A caixa não traz mais do que o powerbank em si, um cabo USB-A para micro USB e um pequeno manual que eu não faço a mínima ideia onde esteja. Este powerbank é espetacular pelo preço. Na altura que eu estou a filmar, custa 35€ na Amazon do Reino Unido, mas pode variar de preço, pode ser mais baixo, pode ser mais alto, varia mesmo muito. No exterior é muito simples. Simplesmente tem 4 LEDs à frente para indicar as percentagens de 25, 50, 75 e 100%, o que é bastante elementar, e à frente tem 3 portas USB de 1A, 2 e 2.4. Se bem que se tu puseres o dispositivo numa porta incorreta, ou seja, que tem mais amperes do que o teu dispositivo suporta, o powerbank só vai dar mesmo os amperes que o teu dispositivo suporta, não vai dar a mais. Do lado direito tem uma porta micro USB que é para carregares o powerbank e do lado esquerdo tem o botão ligar e desligar. Se carregares uma vez no botão, vai-te aparecer a percentagem de bateria a que o powerbank está. Se carregares duas vezes, vai ativar a lanterna a 50%. Se carregares mais duas vezes, ativa a 100%. Se carregares mais duas vezes, vai emitir um sinal luminoso em código Morse, que quer dizer SOS, caso estejas perdido nos bosques às 3 da manhã a apanhar Pokémons. É um powerbank gigante. Pesa 460 gramas. E com este peso, bem que podes mandar uma tijolada no teu amigo que anda a gabar-se que apanhou um Dragonite 2500 e tu não. Em termos de dimensões, tem um comprimento de 161 mm, de largura 24 mm e uma altura de 82 mm, o que é grande, mas de certa forma é bom para quem tem um telemóvel de 5.5 polegadas, porque o meu OnePlus One cabe perfeitamente neste perfil. Quanto à capacidade de 22.400 mAh, claro que isto não é bem assim na realidade, pois a bateria tem todos estes mAh, mas é 3.7 volts e é preciso converter para 5 volts, que é a voltagem a que estão as portas USB. Vai haver um desperdício de mais ou menos 10% nas conversões, mais outras coisas técnicas que eu não vos consigo bem explicar, mas se vocês conseguirem perceber bem inglês, vou pôr um vídeo na descrição que explica lá tudo sobre este powerbank. No final disto tudo, equivale mais ou menos a 14.000 mAh que vai diretamente para os vossos dispositivos. Atenção que estas coisas mAh aplicam-se a quase todas, se não todas as empresas que fazem powerbanks, porque tudo aquilo que eles põem lá não é bem a energia que tu vais pôr nos teus dispositivos. Mesmo marcas com uma grande reputação internacional, por exemplo a Anker, o powerbank de 20 mAh carrega 4 ou 5 vezes um Galaxy S6. Portanto, vai dar mais ou menos a mesma coisa. Eu sei que eles deviam pôr mesmo os mAh que vão mesmo para os nossos dispositivos depois das conversões todas, mas o que é que se há de fazer? Eu tenho um OnePlus One e a bateria dele é de 3.100 mAh e eu com este powerbank consigo carregar quase 5 vezes o meu telemóvel de 0 a 100 desligado. O que é bastante normal e aceitável para uma bateria deste tamanho. Também tem tecnologia de segurança para se proteger a si e os aparelhos que estás a carregar, como proteção de carga a mais. Ou seja, quando o telemóvel chegar a 100%, o powerbank vai diminuir a amperagem da porta só mesmo suficiente para o telemóvel ficar sempre a 100%. Também protege contra carga a menos no powerbank em si, ou seja, quando ele estiver a aproximar-se demasiado do 0% do powerbank, o powerbank desliga-se e não consegue carregar mais nada para proteger a bateria e não desgastá-la mais. Também tem proteção contra tensão a mais, para que os vossos aparelhos que estejam a carregar não fritem. Tem proteção contra corrente a mais e proteção contra curtos-circuitos. A capacidade deste powerbank, pelo preço, é a maior vantagem e o ponto mais forte que ele tem. Mas também tem pontos fracos onde nós conseguimos ver onde a empresa realmente poupou dinheiro. Por exemplo, o facto de não ter o Qualcomm Quick Charge, que era uma coisa que iria custar mais, era preciso pedir licença à Qualcomm e blá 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 blá, poderia diminuir o tempo de carregamento para certos dispositivos. O facto de demorar 10 horas a carregar com um carregador de 2.1 amperes não é nada bom, mas também não é mau, porque é normal numa capacidade tão grande demorar tanto tempo a carregar. Mas poder ter uma solução, tipo duas portas, ou seja, dois inputs de 2 amperes, de maneira a carregar muito mais rápido, quase metade do tempo, como os powerbanks da Easy e ACC têm. No entanto, a maior desvantagem que este powerbank tem
é sem dúvida o output máximo de 3.1 amperes. Isso quer dizer que se tu ligares as três portas USB a dispositivos, tu no máximo por porta vais ter 1 ampere, independentemente daquilo que está escrito lá nas portas. Ou seja, no máximo só te compensa ter duas portas USB ligadas e as portas é a de 1 ampere e a de 2 amperes, para não limitar nada. Eu pessoalmente preferia muito mais se não houvesse um limite, ou seja, as três portas funcionavam ao mesmo tempo com a sua amperagem máxima, ou pelo menos ter um limite máximo de 4.4 amperes, que iria permitir as duas portas com mais amperagem funcionar ao mesmo tempo e esquecerem a de 1 ampere. Mas também por 30€ eu não posso exigir assim tanto. Outra coisa que podiam ter era o manual que vem com o powerbank no site em PDF para as pessoas que o perdem ou que não sabem onde ele está, tipo eu. Em conclusão, posso dizer que este powerbank é um bom produto pelo preço. Eu já o tenho há 10 meses e em termos de bateria estão exatamente iguais como quando eu abri a encomenda. É um produto simples, não tem nada de extravagante, mas é um bom produto porque é barato e faz aquilo que diz. Eu vou deixar os links deste powerbank lá em baixo para a Amazon. No entanto, na altura em que eu estou a gravar, a Amazon está assim um bocadinho estranha porque eu não consigo encomendar para Portugal. Eu já estive a falar com o pessoal técnico da Amazon e eles disseram que era uma coisa da alfândega, por isso não sei se é uma coisa temporária ou não. Vocês têm que ver isso. Pessoal, não se esqueçam de comentar em baixo os orçamentos que vocês querem ver em setembro. Esta é a última oportunidade que vocês vão ter. Eu estou muito ansioso pela construção que vou fazer em setembro, por isso não percam isso. Bem, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostaram, ponham gosto. Se não gostaram, ponham desgosto. Subscrevam o canal para mais coisas destas e de outros géneros. Sigam-me nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, para ver aquilo que eu estou a planear, aquilo que eu vou fazendo, para estar a par. E também o Twitter é muito fixe para eu fazer-vos algumas perguntas. Portanto, sigam-me lá também. E é tudo, pessoal. Até à próxima. No entanto, como eu disse no início, este não é só com dispositivos. Este Powerline tem um software que permite utilizar o firmware dos Powerline, o que é excelente. O problema é que este software não é compatível com o sistema operativo mais recente, com o Windows 10. O software é só compatível do Windows 8 para baixo, mas grande parte das pessoas que utilizavam o Windows 7 e o Windows 8 fizeram upgrade para o Windows 10. Portanto, eu não percebo porque é que o software também não foi atualizado. E já passou um ano do lançamento do Windows 10 ao público. Aliás, eu nem consigo saber qual é o firmware que está no meu Powerline neste momento.